galera, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Mix do Gordão. E é claro, se é a primeira vez aqui, seja muito bem-vindo. Ative o sininho, se inscreve no canal, ative o sininho de notificação para todas, para receber, meu parceiro, toda a notificação dos meus vídeos. E é óbvio, eu tô aqui me perguntando, Diogo, por que que você ainda não é inscrito nas minhas redes sociais? Se inscreve em todas as redes sociais, Mix do Gordão, Facebook, Instagram, TikTok, Kawaii. Eu tô em todas as redes sociais. Umas eu alimento, outras não, mas eu tô em todas lá. E hoje nós vamos falar de um lançamento que, meu amigo, concorrendo a melhores do Fucking Year 2021. Senhoras e senhores, hoje nós iremos falar dela, Amarula. Isso mesmo, senhoras e senhores. Amarula, o sabor da ouro, ouro pra todo mundo sabe, minha parceira, cara que veio aí, surpreendendo todos vocês. Eu vou dar uma pitada aqui e a gente vai voltar fumando e falando dessa delicinha. Rapaziada, sentindo o cheiro dessa belezinha, você consegue sentir um cheiro doce, mas ao mesmo tempo você consegue sentir o cheiro da fruta, que a fruta se chama marula, correto, Diogo? Isso, vai. Correto, isso mesmo. A fruta se chama marula, é uma fruta de origem da África e trazendo assim, aqui no Brasil nós conhecemos mais a bebida do que a fruta propriamente dita, né, cara? Primeiros pontos a se falar, cara, gosto de parabéns, cara, por se tratar de um sabor de bebida alcoólica, ele não traz aquele ranço que as outras bebidas alcoólicas têm quando você coloca no fumo, muito pelo contrário. É um fumo doce, totalmente gostoso, tanto pro frio quanto pro calor e totalmente, totalmente fidedigno à proposta. Eu vou até dar uma puxada aqui que o negócio é animal. Rapaziada, ó, Ouro Amarula, fumo gordelício, delicioso, 5 tetas, nem sem mais e nem cais fumo. Ouro, primeiramente, tá de parabéns, trazendo sempre sabores aí maravilhosos pra você. Cara, se você ainda não conhece Ouro, vai lá, procura conhecer que Ouro vale muito a pena. Encerramos mais um vídeo daquela maneira maravilhosa. Um beijo do gordão.